folheto merece respeito. Esse povo é a minha nação. Tá ligado, canário, não tá de bobeira. Tô ligado na situação. Tem criança, tem adulto, tem família que doa com a gente. Se pega pra um, pega pra todos. Aqui no meu cachapé quente. Eu não bato de frente, não. Tá ligado na situação. Eu não bato de frente, não. De frente, não. Tô ligado na situação. Um por todos, todos por um. É triteio, zero triteio. Não bota de frente, não. Tô ligado na situação. Oi, não bota de frente, não. Quem é de verdade sabe quem é de mentira. Triteio, zero triteio. Pelo povo, somente pelo povo, pela comunidade, pela favela, é desse jeito. Tá com medo de mim, é.